nós terminamos a nossa discussão em termos gerais da ligação iônica, e hoje a gente vai começar a falar sobre ligação covalente ou aspectos relacionados à ligação covalente. Porém, só para nós concluirmos, né, como eu sempre faço com vocês, o modelo que nós adotamos para explicar a ligação iônica é um modelo baseado na lei de Coulomb. E nós fazemos, obviamente, correções nessa lei de Coulomb, porque cátions e ânions não são adimensionais, eles têm um volume. E, portanto, existe, né, junto com o potencial atrativo, existe também um potencial repulsivo. Então, o que a gente sabe da lei de Coulomb é que é válida para cargas pontuais, é que a força de interação é proporcional ao produto das cargas, inversamente proporcional à distância que as separa. No caso da ligação iônica, essa distância é a distância de ligação, e essa distância de ligação ela é igual à soma dos raios iônicos. Mas, normalmente, a gente não trabalha com a força da ligação, mas com uma grandeza relacionada, que é a energia de ligação, que a gente vai chamar de U. Esse U aqui, ele é proporcional também ao produto das cargas, dividido pela distância. E o que nós fizemos ontem foi mostrar que quando eu lido... Bom dia. Quando eu lido com... Quando eu discuto a ligação iônica, eu tenho que introduzir aqui um termo de repulsão. Exatamente porque os íons, eles não são adimensionais. Eu posso escrever um diagrama dessa energia de ligação, na qual eu represento tenho uma força, um potencial, uma energia atrativa associada a um potencial atrativo. Esse potencial atrativo, ele tem uma dependência com R, que é diferente da dependência com R que tem o potencial repulsivo. E se eu somar essas duas curvas aqui, eu vou ter algo que tem mais ou menos essa cara aqui. Isso aqui é um poço de potencial que descreve como que a energia da ligação iônica está dependendo da distância. E esse ponto de mínimo aqui é o ponto onde a energia da interação associada a essa interação é maior. Esse ponto aqui é a distância de ligação. E esse U aqui é a energia da ligação iônica. Isso aqui eu discuti para um par iônico, um cátion e um ânion, e o que eu falei para vocês é que esse U, que é válido para um cátion e para um ânion, ele é proporcional, não igual, mas proporcional, à energia reticular. Ou seja, a energia associada à formação ou dissolução do retículo cristalino. E o que eu falei para vocês é que essa energia reticular aqui, ela nos leva a discutir dois aspectos que são muito importantes de compostos iônicos. Um é temperatura de fusão, né? Por que a temperatura de fusão é importante?
Para vocês agora, pode não parecer importante, né? Mas a escolha de materiais nos quais vocês vão proceder uma calcinação, por exemplo, ou a escolha de materiais que precisem resistir a altas temperaturas, o conhecimento dessa informação é super importante. Então, se a energia de ligação for muito forte, eu vou precisar de uma temperatura muito elevada para separar os íons. Então, no processo de fusão, o que eu tenho é um composto iônico XY sólido que vai para X mais líquido, porque é um fundido, mais um X menos líquido. Agora, é claro que esses íons aqui, eles não estão completamente separados. Um sente o potencial atrativo do outro. Como é que eu sei que um sente o potencial atrativo do outro? Não, é uma coisa mais simples ainda. Se não houvesse nenhuma interação entre eles, o que eu esperaria que acontecesse? É, ou seja, que eles estivessem no estado gasoso. O fato dos íons estarem num fundido, quer dizer, eles formaram um líquido, quer dizer que há uma interação entre eles. Porque senão eles iam para o estado gasoso, uai. O que impede? Né? Uma outra propriedade interessante que não está relacionada diretamente, ou pelo menos não somente com a energia reticular, é a solubilidade, que eu expliquei para ela direitinho ontem. Foi para você, não foi? Então, a solubilidade, ela é diferente da fusão. Por que a solubilidade é diferente da fusão? Isso foi uma pergunta. Oi? Mas o que tem, por exemplo, se eu for escrever uma equação, no que ela vai ser diferente dessa? Que foi a resposta que vocês me deram. Eu ouvi uma voz feminina também. Resposta certa, foi sua. Aqui eu não vou mais, na dissolução, eu não tenho líquido aqui, eu tenho aquoso. Então, a solubilidade, ela é discutida em termos de um fenômeno de dissolução que leva aos íons no estado aquoso. Isso aqui é diferente disso. Caramba, mas eu também não sei, por enquanto eu não sei nada, né? Quem é essa energia reticular? A qual transformação ela está relacionada? A alguma dessas duas aí? Se vocês tivessem que escrever a equação associada àquela energia de rede. Oi? Pode falar. Eu quero a equação, gente. Ó, XY sólido. Eu vou partir do XY sólido. Vai dar o quê? Oi? Não. Olha esse diagrama aqui. O que acontece com esse R aqui? Para a energia de interação ser zero, a gente considera uma distância infinita. Não é? Distância infinita a gente pode entender como interação zero. Interação zero, que estado físico? Gasoso. Então, essa energia reticular aqui, ela está associada a esse processo aqui, ó. Eu não vou fazer de conta que vocês nunca ouviram falar. Vocês sabem, né? Vocês estudaram, vocês sabem o que é entalpia, né? Quem pode me definir entalpia? Variação de entalpia, vai. O que é o delta H? Que vocês cansaram de calcular, a lei de Hess, não foi? Cursinho, colégio. É a variação da energia que se manifesta como? Calor. Como calor. Porque eu posso ter variação de energia
E essa variação de energia, não necessariamente ela vai se manifestar como calor, não é? Calor é energia, é um tipo de energia em trânsito. Além de calor, que outro tipo de energia existe em trânsito entre vizinhança e sistema? Luz. Oi? Luz. Não. A termodinâmica, ela reduz todas as formas possíveis de energia em duas manifestações. Uma é calor e a outra? Não. Primeira lei da termodinâmica. Tenho certeza que vocês estudaram no colégio. Calor e? Eu ouvi uma voz aqui falando assim, calor e trabalho. É, calor e trabalho. Vocês viram a primeira lei da termodinâmica, o primeiro princípio da termodinâmica, não viram? Aí tinha um delta E que era igual a um Q mais W, não tinha? Eu estou falando novidade para quem? Quem nunca ouviu falar disso? Todos vocês ouviram? Só você tem o meu perdão. Delta E igual a Q mais W. Q é a energia que é trocada na forma de calor e ela só vai aparecer em função de uma... Ela só vai aparecer, a definição de calor, né? É a energia que transita pela fronteira que separa o sistema da vizinhança e ela vai se manifestar em função de uma diferente temperatura. Né? Calor também, trabalho também vai se manifestar através da fronteira. Na verdade, o trabalho ele se manifesta na vizinhança, né? Normalmente. Bom, então vocês sabem da entalpia, né? Entalpia é o calor que o sistema troca com a vizinhança, e o calor é essa forma de energia que flui em função de uma diferente temperatura. Variação de entalpia é o calor que sistema e vizinhança transferem numa transformação a pressão constante. Mas tem que ser pressão constante, Dava? Tem. Porque se não for pressão constante, a variação da energia não é só igual ao calor. Certo? Vocês vão aprender isso, vocês vão fazer físico-química 1, vocês vão aprender termodinâmica. Aí vocês vão explorar todas as possibilidades que o primeiro princípio, o segundo princípio da termodinâmica oferecem para vocês. Mas, então, vocês sabem que o delta H é um calor trocado a pressão constante. Eu represento assim, ó. Delta H é a variação de entropia, é igual ao Q com um pezinho aqui. As transformações, as mudanças de estado, elas normalmente dependem do quê? Quais são os parâmetros termodinâmicos que a gente vive falando aqui? Temperatura? Pressão e volume. Tem um outro parâmetro que é muito importante, mas que a gente só vai discutir, vocês só vão discutir lá na físico-química, que é a mudança de composição do sistema. Nós só vamos arranhar esse assunto lá no final da nossa disciplina, né? Então, esse delta H aqui, o delta H é o calor trocado à pressão constante. Olha como é legal. As reações químicas... A grande maioria das reações químicas que nós fazemos no laboratório ocorrem à pressão constante. Não é? Qual pressão constante? Atmosférica, óbvio. Uma reação que eu faço num Becker, uma reação que eu faço num tubo de ensaio, é uma reação que está acontecendo à pressão constante, não é? Legal. Então, como é que chama o delta H associado a essa primeira transformação aqui? Qual é essa transformação? É uma fusão. E esse delta H é, portanto, delta H de fusão. Esse processo aqui é endotérmico ou exotérmico? Já que o delta H é o calor trocado à pressão constante, o calor pode ser trocado à pressão constante jogando energia na vizinhança ou retirando energia da vizinhança. Se ele joga energia na vizinhança, como é que chama? Exotérmica, está jogando para fora do sistema. Se a vizinhança joga energia para dentro do sistema, é endotérmico. A fusão é endotérmica ou exotérmica? Endotérmica. Alguém me explica rapidamente por quê? Oi?
Oi? Vamos responder de um jeito que você nunca mais esqueça. Se eu formo o composto, se quando eu formo o composto, eu absorvo energia, por que que o composto se formaria? Se eu vou formar um pariônico, você imagina, até do ponto de vista de uma analogia mecânica, é porque você está diminuindo a energia do sistema, não é? Por que que espontaneamente um cátion e um ânion vão se aproximar se isso aumenta a energia deles? Mas se você esquecer, como é que você chama? Eu esqueci teu nome. Jéssica. Se você esquecer, lembra desse poço, Jéssica. Eu não tenho que dar energia para tirar, para afastar um íon do outro? Ó, aqui está predominando o potencial atrativo. Então ele cai num poço de potencial atrativo. Fica preso um no outro. Essa é a ligação iônica. Para eu separar de novo, eu tenho que dar energia. Porque eu tenho que vencer essa barreira de potencial. Então, sempre que uma ligação ou uma interação química se estabelecem, eu libero energia. Porque, obviamente, o resultado, o produto, tem que ter uma energia menor do que os reagentes, senão... Nunca mais vai esquecer? Você vai lembrar do pocinho? Eu tinha uma colega que chamava isso aqui de baldinho. Ela esquecia o nome de poço de potencial. Chamava o baldinho de energia, poço de potencial. Oi. Quando uma molécula tem tipo, mais energia, maior entalpia, menor a estabilidade dela? Não é tão linear assim. Não é uma relação linear. Eu espero que ao longo do nosso semestre, que eu esclareça algumas das suas dúvidas. Mas se eu não esclarecer, eu quero que você continue perguntando toda a aula. Lembra aquela pergunta que eu fiz? Você não respondeu ainda. Essa transformação aqui também tem um delta H. Então, vocês entenderam por que que tem que ser, por que que o delta H de fusão, ele é positivo? Sim ou não? Gente, porque para eu separar os íons que estão juntos, vamos pensar no caso de um pariônico só. Eles estão ligados pela ligação iônica. Para eu separá-los, eu não tenho que dar energia? Se eu tenho que dar energia, essa energia está vindo de algum lugar. Vem da onde? Da vizinhança. Se eu tiver um sistema isolado, ele vem do próprio sistema. Mas nesse caso não vai acontecer, né? Vem da vizinhança. Tá certo? Do mesmo jeito, água. Vocês chegam na casa de vocês, exaustos da aula de química de hoje, e vão preparar um chá restaurador. Aí vocês pegam folhinhas de jasmim, folhinhas de laranjeira, deve ser bom. Aí vocês misturam tudo, vocês precisam da água quente. Aí vocês pegam um pote, uma caneca, um sei lá o quê, e vocês vão aquecer a água. Vocês precisam de água quente. Então, vocês acendem o fogão, colocam a caneca com água e deixam a água aquecer, até que a água vai entrar em ebulição. O que que é o fenômeno de ebulição? Passa do estado líquido para o gasoso. Do líquido para o gasoso. Esse é um processo endo ou exotérmico? Endo. Vocês colocaram no fogão, tá certo? Então, por que que você tem que dar energia? Porque as moléculas de água, elas estão presas umas às outras por forças intermoleculares. Para vocês romperem essas forças intermoleculares, vocês têm que dar energia. Da onde vem a energia? Do fogãozinho. Por que que a chama do fogão fornece energia? Porque é uma combustão e as reações de combustão são exotérmicas. Muito ou pouco? Muito exotérmicas. Legal, todo mundo entendeu? Certo? Ótimo. Essa segunda transformação aqui, o que que é? Como é que eu chamo a variação de entalpia associada a isso aqui? Qual é esse fenômeno que eu estou descrevendo? Dissolução. Portanto, o delta H associado é um delta H
de dissolução. Diga, Jéssica. Calor. Calor trocado a pressão constante. Imagina. Eu posso fazer uma piadinha, Jéssica? Você não vai se sentir ofendida? Não tem nada a ver com você, que eu lembrei de uma situação. É uma piadinha boba. Tinha um colega que estava dando uma aula de química orgânica, mas é piadinha mesmo. Ele estava dando uma aula de química orgânica, ele estava falando sobre cetonas, né? Aí falou reatividade e tal. Falou durante meia hora sobre cetonas, né? Aí quando terminou a aula dele, aquele silêncio, nenhum aluno fazia pergunta nenhuma, né? E às vezes o professor fala, poxa, gente, pelo menos uma pergunta, né? O aluno se sente pressionado a fazer uma pergunta. E aí eu acho que tinha algum aluno que estava meio adormecido, ele falou, não, professor, eu só tenho uma dúvida. Ele falou, então fala. Ele falou, ah, eu só não entendi por que C é igual a zero